tapa tudo 5 mil, a massa prática. Você vem aqui, ó, tira um pouquinho de massa aqui, ó, certinho aqui, e fez isso aqui, ó. Olha que bacana. Olha só, gente. Já era, hein? Hoje então, meus amigos e minhas amigas, vale a pena você forrar bem o piso antes de fazer a pintura. Olha só, tiramos aqui as fitas do rodapé, ficou aí 90% limpinho. Ali é o paralelo que a gente fez. Quando for subindo a escada, acende lá e apaga a lâmpada aqui. E temos outra individual. Aqui, gente, foi calculado para uma cama. Aqui você vai ter uma tomada de um lado, tomada do outro. Olha só que legal aqui, ó. Não vou erguer aqui por vitrô porque a qualidade não deixa, mas vou passar aqui um pouquinho assim, ó. Então ficou assim, ó. Aqui deixamos uma tomada de 220, para cá viemos assim. Aqui temos a caixinha de distribuição, depois a gente vai pôr a tampinha. Aqui temos aqui a caixinha da internet individual, não pode ter fio dentro, só internet. Depois vamos pôr a caixinha aí, a tampinha aí com o furinho. Aqui para cá deixamos aqui a tomada da TV e também a antena, não pode ter fio, ela é individual. Aqui, gente, nós fizemos aqui esse trabalho aqui, deixamos aqui essa viga aqui aparente, no concreto sem reboco. Eu quis deixar assim, fica bem legal. E aqui nós usamos aqui só esse produto nela. Usamos aqui a Smart Resina, um produto de qualidade. Zé, onde é que eu encontro? No site www.escutovelho.com. E é isso aí, minha gente. Não tem mais o que mostrar. Falta só pôr ali as lâmpadas para a gente finalizar aqui depois. Um forte abraço. Olha só ali, ó. Bacana, né?